ser definido como atributo de determinado elemento. Isso funciona na declaração do XML. Nenhuma das propriedades definidas nesta especificação pode ser definida como atributo de um determinado elemento. Quer dizer que A tem ligação com B, mas B não tem ligação com A. Quer dizer, eles não fazem um retorno. B não tem retorno com A. Depois eu mostro para vocês isso na prática. Isso daqui eu vou pular também. Inkscape. A imagem CDG criada com o editor Inkscape é carregada com a função onload. Ao clicar em qualquer uma das zonas mostrando na imagem, um evento aqui. Eu vou mostrar isso em um exemplo prático. Aqui na ilustração tem um vetor. Aquele vetor ele foi gerado pelo Inkscape. E ao lado tem o arquivo dele aberto. Tem um arquivo XML. E o arquivo SVG com seus métodos e parâmetros. Vou pegar um exemplo aqui. Imagine que quando você vai trabalhar com JavaScript, você tem que criar um arquivo HTML, depois um CSS, para você puxar a função dentro da interatividade que você quer fazer. Arquivozinho.js. No caso é o framework.js, nome do framework.js. Com o Inkscape, você não precisa fazer isso. Por quê? Eu queria um mouse, eu vim com um mouse para emprestar. Acho que eu tenho na minha mochila. Fiquei com o mouse aqui na mochila. Se tiver, tá no bolso maior. Então, enquanto o Saulo me ajudar, obrigada. Obrigada. Só vou mostrar para vocês a facilidade de desempenho de uma função. Dentro do Inkscape você pode fazer uma página interativa para a web, né? Ele tem uma extensão chamada WebKit, né? Acho que é Ink Web, esqueci o nome do aplicativo. Dentro do menu principal, vocês podem ver que extensões agora tem um aplicativo novo. Antes tinha o JavaScript, agora tem o fatiador. O fatiador você pode exportar o seu SVG convertendo para HTML ou CSS. Você faz o layout e depois fatia ele. Como você pode fazer no GIMP, então a teletop. E aqui nessa parte, JavaScript você define, como o nome já fala, atributos. Esses atributos, no caso, são efeitos ou então são estados que o seu objeto vai compor, vai gerar. Isso é o caminho que você pode estar gerando interatividade dentro do SVG no Inkscape. A outra maneira é que você clicando em cima de qualquer objeto, em propriedade do objeto, não sei se vocês usam o Inkscape, já utilizaram, vocês conhecem só ele, claro. Quem mais? Só três pessoas. Então, para quem não sabe, o Inkscape é um programa de vetorização. Né? Ele é similar ao Illustrator. E tem outro também, ao InDesign.
Na oficina ela falou mal do antiespírito, lá agora está mostrando. Né? Eu não falei mal do antiespírito, você pegou pela amizade. Não, ela falou que não precisa de interface gráfica para gerar esse vídeo, porque a interface gráfica é de Freixo. E não precisa ver. Não, não precisa, mas é de Freixo. É só design. Eu não falei isso. Eu não falei isso. Sim. Você já tem chato. Então, aqui tem um scriptzinho já pronto. Para me perder muito tempo. Né? Aqui em propriedade do objeto, ele é interessante que você coloca a ID dele e na parte de interatividade você pode gerar um scriptzinho que é uma mudança de estado do seu objeto. Por exemplo, aqui em interatividade, peraí, eu peguei um texto. Vou pegar essa corzinha aqui que está com. Aí aqui tem a propriedade do objeto, que no caso ali é o nome da cor. Certo? Só com isso daqui, você pode fazer botões interativos, você pode fazer páginas dinâmicas, você pode fazer aplicativozinhos simples, né? No caso meu é o simples do simples. Eu vou abrir no navegador para vocês poderem ver. Vou abrir direto o SVG dentro do navegador. Vai. Não estava aqui? Como assim? Primeiro. Esse exemplo aqui eu tinha colocado aqui. Não está aparecendo. Que estranho. Estava salvando a área de trabalho. Tá faltando um pedaço direito. Tá na área de trabalho. Tá faltando um pedaço direito da página. Vê pelo computador. Pedaço direito da página. Vê no computador. Vê na tua tela aí pra frente. Na tela do computador, a tela não tá inteira, não? Na tua tela, querida. Na tela vai aí na tua tela. Ok, isso foi idiota. Obrigada, gente. Aqui. Aí tem aqui o nosso teste de imagem vetorizada. Tá lá. Teste simples ponto SVG. E a interatividade. Calma aí. Que a gente colocou que é esse IQWeb. Transmite para o nome do nosso objeto, que no caso é esse daqui. Ok? E não vou funcionar, agora funcionou. Em quanto tempo vocês conseguiriam fazer isso só com HTML e CSS? E gerando várias imagens PNG ou bitmap só para a mudança do estado da cor da blusa. Não é mais prático fazer desse jeito? Então vamos usar JavaScript, gente. Está na hora de migrar, né? É mais simples. É mais
mais prático para você estar aplicando esse método dentro do seu trabalho do que estar utilizando HTML, CSS ou qualquer imagem. E dentro dele? Qual o nosso período da seleção? Olha o que ele gerou. Você vê que diferente do que. Eu vou sempre falar sobre comparação de softwares proprietários. As pessoas que trabalham com web design utilizam o Dreamweaver, o Firework, o Flash para poder gerar o seu arquivo final. Elas têm o grande risco de que tem um código sujo. Isso faz com que a sua página na web fique pesada, porque ela carrega bytes por segundos, e bytes é money, é dinheiro. O Google ganha dinheiro assim. A Google, né? E olha o tamanho do código, que você não precisou programar, só precisou inserir um scriptzinho do Inkweb. Simplesinho. Vocês estão conseguindo acompanhar? É simples isso. É algo simples. Vou fechar aqui. Ok? Para interatividade, visualização dinâmica no JavaScript, são usados SVG e DORM. Para fonte de dados, arquivos, XML, são fontes para fornecer dados em diferentes aplicações. Pode-se mesclar esses formatos e acessar os eventos com XML e namespace. No caso aqui, para coordenadas. Desenho SVG pode ser interativo ou dinâmicos. Aí isso sugere em relação àquela tabela que a gente viu antes, com as suas respostas. A animação pode ser definida e desencadeada de maneira declarativa, incorporando elementos de animação SVG e conteúdo do SVG, ou através de script. No caso, nós utilizamos aquele scriptzinho simples. Eu já falei com vocês, né? No caso, mencionei que era o nome do vetor, aquele códigozinho. XML, eu vou pular essa parte porque acho que o Henrique já conseguiu. Posso? Então, só uma observação que eu, quando eu falei ali naquela relance do dom, a XML DOM, que tem o HTML DOM, ali como a Liliana está apresentando o SVG DOM. Então, uma coisa bem bacana, para você debugar código, né? Ou seja, você fazer testes, ter essa extensão Firebug, do Firefox, que se eu não me engano, o Chrome já vem com algo muito, muito parecido. Então, o que você pode fazer? Você pode clicar no elemento, e ali, com o botão direito do mouse, inspecionar elemento, você abre a árvore do DOM, que são todos esses elementos em hierarquia. Você pode fazer isso tanto pelo HTML quanto o SVG, porque o SVG ele vai estar numa estrutura de DOM também. Tipo, um elemento dentro do outro, um caminho dentro de um elemento, nessa estrutura de hierarquia. Então, ali o que a gente pode fazer? A gente pode testar, por exemplo, mudança de cor do SVG ali pelo próprio Firebug, sem precisar salvar um arquivo. Você pode ir lá, qualquer atributo está testando, da mesma forma como você faria com o DOM do HTML, que é o quê? Através das divs, né? Você trocar a cor também. Então, o bacana de ter essa extensão é poder ficar testando coisas, sem precisar salvar, testar, voltar para o editor.
Ok? Só uma observaçãozinha. Sim, é verdade. Verdade. É. Não é verdade. É sim. Ele ficou mais tempo do que eu falando. Não vai. É ano que vem. Que vem você volta. Então, Henrique, eu não prestei direito atenção no que você falou. Você pode falar a última parte que você estava falando antes? É só com relação à extensão do Firefox, que é o. Que é o Firebug, você pode inspecionar elementos que estão dentro do padrão DOM, que é o SVG, HTML DOM. Então, sempre que você abre o Firebug, você pode inspecionar e testar atributos, né? Tanto de HTML, de CSS, quanto também do SVG. Então, com o Firebug aberto, você pode testar uma mudança de cor, uma mudança de opacidade, coisa assim rápida, só para você fazer isso, testar coisas sem precisar voltar para o programa, abrir de novo. Uma coisa simples assim é bacana, você sempre inspecionar para a árvore do dom. Isso também é legal para inserir dentro desses modelos do SVG, porque na verdade a gente está falando que você utiliza o Firebug para mudanças em tempo real. Exatamente. Né? Aí você pode modificar método, quer dizer, você pode modificar heranças do usuário, você pode. Modifica tudo o que você quiser, mas você, quando dá um refresh, você modifica ele e ele tem alteração em tempo real. Para que programa isso é muito prático, né? Porque você não precisa pegar, salvar o arquivo, abrir um editor de texto e ficar lá programando e atualizando toda hora a página, salvando e atualizando a página, né? Você já tem um aplicativo incorporado dentro do próprio navegador para isso. Integração significa receber e processar eventos gerados pelo usuário com o mouse ou atividade do teclado. É a parte mais culminante que, assim, eu acho que só tenho 15 minutos ou 10 no máximo. Eu vou falar um pouquinho de Rafael de forma corrida, assim. Quem não entender... A tua palestra é a última, pode esticar. Pode? Liga por causa do livro, não. Ele não manda nada aqui. Ele não manda nada aqui. Ele tá isso, fala baixo. Então, a biblioteca é construída para acompanhar de perto a semântica padrão, onde o programador, design, trabalha diretamente com objetos SVGs, caso retângulos, curvas, etc. Círculos. A biblioteca é projetada para produzir código padrão. Pode ser troço na lapela, não está quase saindo. Pronto. Melhorou, né? Melhorou. De nada. A cada objeto gráfico que você cria é também um objeto gráfico. Isso automaticamente. Pode se anexar manipuladores de eventos JavaScript ou modificá-los mais tarde. As ferramentas de geração de SVG podem operar a partir do que você precisa conseguir visualizações gráficas geradas a partir de representações de dados padrões e XML. Isso você vê acontecendo no Inkscape. Ele faz isso. Ele faz a visualização geradas a partir de um gráfico. Né? De manhã deve abrir o XML e explicar mais como funciona o código gerado pelo Inkscape, né? Agora, não sei se vai poder. Além disso, a separação de dados exige e permite uma análise independente dos dados. Isso acontece com as árvores, árvores e sub-árvores que o Henrique comentou. Vou pular essa parte. Tá. Aqui é um exemplo simples de Rafael. Né? De vez você utilizar o JavaScript e escrever, por exemplo, aspas, fecha aspas, função, aspas, fecha aspas, caminho da imagem, aspas, fecha. Não, você pega e escreve. Vai para nome da coordenada e depois parâmetro. Isso já gera, por exemplo,
vai para círculo. Isso gera um círculo vetorizado. Muito mais simples você tá trabalhando dessa forma do que você tá pegando um programa terceiro para poder gerar o SVG. Para com isso, cara. É sério, tô falando tudo. Quer dizer, ele cria uma variável global onde há loops. Né? Você tem um código robusto onde não precisa ficar criando para tiver essa mesma linha para representar o meio. É, Rafael Ninja, não sei o que significa da onde é a origem do Rafael. Né? Hoje de manhã o nosso amigo Carlos falou, poxa, Rafael é parado do Instagram, tá atrás de mim e a gente começou a rir. Né? Você sabe qual a ligação? Talvez seja uma referência ao pintor. Eu acho que é. Não. O nome do autor é Dmitry. Não, pintor. Pintor? É. Ah, prefiro estar com o Ganinja. Mas o Ganinja é mais legal também. Bem mais legal. Tem uma diferença de alguns séculos entre um e outro. É verdade. É como eu disse, ó. Função, local do Rafael. Ali no caso é o framework. Nome do framework, ponto Rafael, né, ponto JS. Wallpaper, local. E depois vem as coordenadas. E depois você acrescenta esse scriptzinho, tem vários outros scripts interessantes para você contar dentro das funções. No caso desse daqui, ele deixa o seu código invisível. Né? É, as pessoas não têm acesso ao que você desenvolveu. É, ele tem um suporte multitout. Né? Ele roda. Papel roda. Né? iPad, né? iPhone. Android, essas tecnologias novas que estão surgindo atualmente. Né? Ele se aproxima da herança do JavaScript, mas ele não é um JavaScript. Ele é o Rafael. Ah, beleza, gente. E não tem como comparar ele com o JPL, porque JPL é uma biblioteca JavaScript. E ele é uma. Para mim, ele serve como uma releitura. Que é o JavaScript dentro da sua hierarquia, mas de forma simples. Você não precisa ficar escrevendo várias linhas de código, você escreve algumas, já tem uma função determinando a propriedade do elemento. Ah, agora sim. Essa aqui é a versão. É, que eu estava falando para vocês que é a anterior que o Guilherme usa, né? VNL. O IE, eu estou falando mais do IE porque é a maior dificuldade. Outros navegadores que nós utilizamos, sei lá, o Pantherlogs, o Firefox, o Flock, seja o que for, o Opera, não tem nenhum problema com manipulação de dados do SVG, né? Só o IE. No caso, eu vou falar mais do IE por causa desse tipo de dificuldade que todo mundo tem em manipular esse tipo de arquivo. Não estou vendendo muito. Então. Então, o VNL não suporta números de pontos, dedos, diferente para o comando. O IE não suporta curvas, quadriculadas e arcos. Né? Assim, para assegurar o trabalho correto, tem que substituir comandos e arredondar os números. Para isso, é feito uma utilização com duas mudanças. É, isso tem com o Rafael, que não tem com o JPL, que não tem com o JavaScript. Que é aquelas duas tags ali, que os mantedores criados. Para mim, os maiores mantedores são, não sei se você conhece, é o Sidney e o próprio Dmitry, né? É o Arquitio e aquele dali Revan. Né? Com essas duas tagzinhas ali, nós resolvemos o problema de rodar na porcaria do IE.
converte Atos